Aê, pai. Parece que meu fiel solta. Solta, tá bom, solta. Olha aqui, tá filmando. É pra natureza, ó. O mais importante, galera. Sangue, agora. Isso vai oferecido a meu parceiro Toim, Betão das Garotas, Ramon, Gabriel, Vanderlei, meu parceiro Sinho, primo Jubiel, primo Fabinho, meu parceiro Edilino, Nildim, Rafael do Gás, o Anãozinho, meu parceiro Antes, parceiro Beto Aranha, meu parceiro Mirão, que para me dar os parabéns à minha ave. Isso vai para todos, galera. Meu parceiro Hugo, também dono do Predador. Meu parceiro Rosenberg, Radamés, Klebe, meu parceiro Lamartine, isso aí para todos. Sim, meu parceiro Toquinho, Ravelli, meu parceiro Frank também, isso aí para todos, viu? Salão positivo, viu? Primeiro que bate, primeiro que fica.